Ele, subtenente Bernardo, pela ordem. Presidente, é para ver se o senhor pode incluir na pauta da próxima semana o projeto de lei 354 de 2019, Banco de Agressão das Mulheres. É, aproveitar que está tendo vários projetos contra a agressão à mulher, então esse meu fala muito sobre isso. Pedia que Vossa Excelência se pudesse botar em pauta. Obrigado. Já vou te responder. Nada mais a tratar na primeira sessão.